outro chocolate. Ah, pode estar rico, né? Vamos ver esse aqui. Ah, esse é visivelmente canário. Você é camisinha, não? Não, não, canário que tiver um pirinério, acho que é de pirulito, quando pirulito. É enrolado assim. É? É. Não, cherry pop? Não. Esse aqui é um Tutti Frutti SAM3. Aí. É, tá, o negócio aqui tá rico.